Mas eu me lembro muito bem, a primeira vez que a família da Vera entrou na congregação da Vila Guilhermina. Quando eu olhei assim, vi chegando aquela família e uma menina bonita também entrando junto, falou: oh, que bênção. Mais uma família aqui na congregação. Mas foi pela família ou foi para a menina bonita que Não, estava para a entrando aqui? menina, ela cantava um que eu gostava muito, né? Cantando eu vou por este mundo, e olhando para cima assim, Ah, então, não, e eu olhando para ele ela. pegou Não, na mão e foi peraí, cantar com peraí. Não, calma aí, como é que era a ela. irmã Vera que a senhora cantava? Olha pro pastor Edilson agora e canta aí, só para a gente conhecer um pouco, só para a gente sentir e imaginar como é que era a situação. Vai, como é que era? Bom, por onde eu começo? Eu estive em uma congregação em Pinhais essa semana e eu ainda falei para ele: você acredita que ministrando veio o hino, cantando Eu Vou Por Este Mundo, e eu cantei inteirinho, sem errar? Eu quero ver a senhora cantando esse hino, eu quero ver o olhar do pastor Edilson para a senhora agora. Falta, mas falta um violão. Léo, prepara aí para pegar essa imagem agora, só do olhar do pastor Edilson para ela cantar. Mas foi muito bom mesmo. O primeiro beijinho também foi ao som do violão também. É, o som do Sentada violão. na área da casa dela, ali, conversando, né? E daí a gente ainda não tinha pedido em namoro. Mas aí ela começou a gostar tanto da música ali, era isso. Foi da música, não vou dizer não, pastor. Não vou dizer a canção. Tu não me sai do pensamento. Mas vamos cantar aquilo que Deus faz na nossa vida. E é um hino que eu vejo que é profético, né? Eu quero ouvir. Então vamos lá. Cantando eu vou por este mundo, levando a minha cruz, caminhando eu vou, até que um dia eu possa chegar no céu com Jesus me encontrar. Cantai, irmãs, nas horas tristes, não deixe a tristeza te dominar. Vai orando e sempre cantando, que o Senhor quer te consolar. Eita, glória! E assim por diante, E o pastor Gilson dizia: cantando, eu consola, vou. Jesus, consola. Consola toda a congregação, Senhor. E agora estou aí atravessando, né? Hoje, O mundo. eles têm muita Tem experiência, né? Mas muita. deve ter aquela experiência mais marcante, né? Tem. Qual que foi, irmã Vera, a experiência mais marcante que você teve com Deus, assim? Mas, Giane, uma das experiências que eu tive muito profunda com Deus foi depois de um período de liderança. E tem uma irmã, Adelaide, maravilhosa ela. Ela sempre que contava uma experiência com Deus, ela sempre diz: acredite se você quiser. Ela está passando um período agora de dificuldade, é a mãe de um dos nossos membros ali da congregação, do Queco. Então, acredite, é o propósito desta programação, deste momento que estamos aqui. E todos nós que passamos por essa experiência de liderança, nós temos as nossas dificuldades, às vezes causam até dúvidas em nós, porque a nossa vida com Deus, ela também tem os processos, e tem alguns processos que eles se tornam dolorosos, não é mesmo? Porque precisamos de muitas renúncias, muitas vezes. E ao momento que eu estava em uma madrugada questionando com Deus, falando com Deus, por um processo que eu estava vivendo, meu esposo, o pastor Edilson, estava viajando a trabalho naquele tempo e meus filhos estavam dormindo, e não eram casados, estavam em casa. E eu estava guardando umas roupas que fui passar, mas falando com Deus: Deus, se eu não te precisasse fazer assim e assim, eu não teria acontecido isso comigo e meus particulares. E de repente eu ouvi Deus me chamar pelo nome por duas vezes. Meu Então Deus. é algo assim. Ô, irmã Vera, a senhora vai continuar, mas esse ouvir chamar Deus pelo nome é audição no Audição. coração? Não, ou audível. E eu estava no quarto, e naquela hora eu me sentei na cama, larguei as roupas, e daqui a pouco eu escutei como se fosse passos de coturno, de soldado mesmo. Era o general, né? Que é o nosso general, que Meu é o Deus. nosso Cristo.
Então, eu escutei aquele passo e me chamou pelo nome duas vezes. Vera, Vera. E se você olhar a Bíblia, era assim que o Senhor chamava. Samuel, Samuel, Moisés, Moisés. E aquele momento que eu escutei a voz de Deus, eu escutei audivelmente. Sai da tua terra, sai das tuas vontades, tu és pó e cinza. Foi isso que eu ouvi. Foi uma experiência que eu tive com Deus, que daí na hora eu coloquei a mão na boca, era tarde, e eu comecei a falar em mistérios com Deus, e saí andando dentro de casa. É algo muito particular, é muito íntimo. E então foi uma das experiências muito fortes. Então foi aonde que eu disse, não adianta, eu tenho que dizer para o Senhor, eis-me aqui, Senhor, cumpra-se em mim conforme a tua palavra. Então os nossos processos às vezes querem nos fazer desistir e quer causar dúvidas, quer achar que nós estamos errado, mas assim, às vezes precisamos de tomar algumas decisões na nossa vida, naquilo que nós estamos concluído dentro do chamado. E foi nesse período que eu tive, já faz bastante tempo, mais de uma década, que eu tive essa experiência dentro da minha liderança. Então não tem como não acreditar naquilo que Deus me chamou, naquilo que Ele me vocacionou, naquilo que Ele me escolheu. Porque eu gosto muito do texto de João 15:16. Não vos escolheste vós a mim, diz o Senhor, mas eu vos escolhi a vós, eu vos nomeei. Então eu tenho como texto áureo da minha vida João 15:16. Então por isso que eu conto a minha história escolhida por Deus. Eu acredito na minha geração. Escolhido para mudar essa nação, eu acredito na minha geração. Fui escolhido para mudar essa nação.